Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. No vídeo de hoje nós vamos jogar pela primeira vez, né, de maneira oficial no canal, Samurai Shodown, conhecido lá fora como Samurai Spirits, né? Mas aqui não tem jeito, é Shodown mesmo, ficou e já era. Esse game, ele não é novo, né? Já tem aí uns 2, 3 anos, se eu não me engano. Mas eu nunca tive condições de comprar, tal. No fim, acabei por ganhá-lo, né? Faz aí alguns dias. Ganhei de aniversário da Dona Onça. E eu posso agora trazer algum gameplay do jogo no canal. Provavelmente não vai dar bom, poucas pessoas vão assistir, mas se você tá aqui, eu já agradeço de todo o meu coração, velho. Porque é um jogo de luta que eu jogo desde que eu era menininho, mano. Lá em... a versão do jogo de 88, né? Eu jogava em 94 de Mega Drive. Por muito tempo joguei ela, depois nos arcades os mais novos. Até o 5, se eu não me engano, que foi o 2D, né? Um dos mais famosos, tal, da época. Joguei bastante. Mas esse aqui, só joguei na casa de amigos, no Nintendo Switch de alguma colega também, pá. E na versão de PC, um pouquinho aqui em casa e tal. Mas falei, mano, não vou me aprofundar, porque um dia eu ainda vou jogar isso aqui no console e vou poder trazer pra galera. Então, assim, todo domingo nós teremos um personagem do... fazendo, né, o modo história de um personagem específico, brincando. É aquele tipo de vídeo despretensioso, aquele que eu já não espero muita visualização, muito like mesmo, até porque não é novo, né? Mas eu quero fazer... porque é algo, é um jogo, né, que mora no meu coração e eu não poderia deixar sem, né? Então vamos lá, vamos jogar de forma definitiva Samurai Shodown no canal Gamer Lil Games. Se você tá aqui assistindo, como falei, agradeço. E não esquece de deixar o seu like, meu, ajuda muito. Se você caiu de gaiato aqui no canal, cara, dá uma olhada no nosso conteúdo. Fica até o fim desse vídeo também. Se você gostar, se inscreva, fica com a gente. É um prazer enorme ter você aqui, viu? De verdade. Então, vamos lá. Começou. Vamos ver.武士道とは死ぬことと見つけたり修羅道とは倒すことと見つけたり我悪鬼羅刹となりて目の前の敵全てを斬る. O Maru, o mais bravo de todos, né, mano? Que personagem, velho. Eu lembro de uma animação da década de 90, mano, que eu adorava assistir. Eu acho que tem umas duas, três animações. E eu assisti uma só. Preciso ver as outras. Tá. Eu vou... eu tava fazendo... praticando, né, o jogo aqui, não fiz nenhum modo história ainda. Entrei nele pra praticar, pra ver como é que é as ações do boneco e tal. E se eu não me engano, eu tinha deixado aqui no mais punitivo possível. Deixa eu ver se... se tiver, a gente vai deixar no normal. É aqui, ó, jogo. É, ó, vamos deixar no normal. O normal acho que é 3. É 3, isso mesmo. E vamos lá, cara. Vamos lá, vamos lá. História. Story. Mano, como é o primeiro vídeo, não tem como não ser ele, velho. Vai ser o Haomaru. Vai ser o Haomaru. Haomaru. Toki wa Tenmei 7 nen. Saki no Hinoa no kuni de no tairan to toki wo onajiku shite Roujuu 田沼興次軍が失脚、新たに老中の任に就いた松平定信により、官制の改革が執り行われた。しかし、各地の飢饉や大火、打ち壊しによる混乱は消滅を極め、悪鬼邪気とも言える暗雲は今や日の本全土を大湾としていた。 一方、 小野が気の向くまま
各地を巡り歩いていた覇王丸は世の混迷の機運に逆らうかのごとく怪盗乱魔を断つ諸国の猛者たちの幾多もの武勇伝を耳にする。己もまた一介の剣客として諸国の名だたる剣豪と刃を交えるべく覇王丸は愛刀フグ毒を手に戦いの渦中へと身を投じるのであった。Brabo. Boneco brabo. Vamos lá. Minerva no Ma. Charlotte, já a primeira. Maravilhosa. E vamos lá, mano. Ippon-me. Show. Opa. Cara, tira muita vida. Ai, que saudade disso. Vai. Nossa, que delícia, velho. Perfect, vai, perfect, perfect. Perfect. Foi perfect, não foi? Eu acho que não fala. Mano, olha o quadro no fundo, o quadro deles. Oh. Ele tinha um lance, mano, que era... É, isso aqui mesmo, ó. É os golpes clássicos. É os golpes clássicos. Tinha, tem um lance novo nesse jogo, que é isso aqui, ó. Aí, ganhamos um troféu. Num instante. Isso é novo. Bom, isso é novo pra mim, né? É... Toda batalha a gente pode usar, pelo que eu entendi, a gente pode usar uma única vez isso. Praticamente a gente estoura ali uma explosão ali de energia, tá ligado? E a gente pode usar golpes mais fortes. Ou gastar tudo nessa investida violenta rápida. É defensível, mas raramente... Pelo menos nos torneios, né? Que eu dei uma olhada a galera jogando nos torneios. Se você fizer na hora certa, mano, a galera não defende mesmo, não. Porque é muito rápido, vocês viram? E não é o máximo, não é o golpe máximo, saca? Gareon Senjo. Gareon Senjo. Vocês estão ouvindo bem? Eu acho que vocês estão ouvindo bem, né? O áudio eu acho que tá legal. Acho que tá legal. Galford, mano, adoro esse boneco. Papi. Papi. Haomaru versus Galford. Iza jinjou ni ippon-me. A trilha sonora desse boneco em todos os jogos sempre foi as mais da hora, mano, com rock, pá. Nossa, já era, mano. Abraço. Mano, ganhamos mais um troféu. Pode chover. Pode vir, troféu. Pode vir, pode vir, pode vir. É. Olha lá. Mais um troféu. Ok. É. Se eu ver que tá muito fácil, galera, no nível padrão do jogo, a gente aumenta, tá? Ó, o máximo, eu tava vendo lá no treinamento,
Todos eles é pra frente, meia lua e dois. Não, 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 não! Puta, eu não consigo, velho. É difícil, mano. Não! Não vai, ó. Eu não tenho coordenação, tá ligado? Foi! Mas não pegou. Puta merda. Tentar fazer aquele bagulho lá. Foi! Ai, errei! Nossa, que saudade disso, caras. E aí, vocês? Alguém joga Samurai Showdown aqui? Pô, mano, se alguém joga Samurai Showdown aqui, a gente precisa jogar online isso aqui. Kumano-kodo. Kumano-kodo. Eu tô achando que o nível 3, né, que é o nível padrão, tá bem de boa, hein, mano. Tá muito fácil. Ou tá muito fácil, ou realmente, né, eu tô sentindo o que muita gente falava quando o jogo saiu, que falou, cara, um erro seu é mortal, porque tira muita vida os golpes dos personagens, saca? E eu tô tirando muita vida dos caras, velho. Haomaru vs Shiki. Shiki. Deixa eu ver uma coisa. Ah, teria que voltar, mano. Não dá pra mudar, não. Bom, beleza. No próximo domingo, a gente já tenta no nível 4, mano. Que é o nível de dificuldade do CPU 4. Pera aí. Pô, a trilha sonora também é da hora, hein? Não! Não era isso que eu fiz sem pensar. Não era isso que eu queria fazer. Mas deu bom, deu bom, deu bom. Nihonme, shoubu! Eu quero tentar pegar o máximo, velho. Pegou! Ô, mulher, você tá chata, hein? Olha lá, mano, ela defende pra caraca. Boa! Pra cima! Não! Aê! Foi! Não! Eita, nóis. Os golpes mais fortes, eles são, obviamente, mais lentos, né? Caraca, velho! Mano, eu vou perder pra essa mulher! Puta merda, fica esperto! Cortamos no meio. É, ela deu a explosãozinha ali, ó. Se ela dá aquela rasgada rápida, eu vou pro saco, mano. Caraca! Deu trabalhinho, deu trabalhinho. Parece o Ichiban falando, né? A Makuza? É a Makuza? Não tá com cara de ser a Makuza, mas...
Não, deve ser a Makuza. A Makuza era... Nossa, mano, como eu morria pra essa mulher no Mega Drive. Anasini Monarawa. Ela falava quando ganhava. Tinha um medo. Eu sempre achava que era mulher. Mas a Makuza... Amakusa Shiro Tokisawa, eu acho que esse é o nome. É homem, né? Nossa, como é que é o nome desse cara, mano? Kyoshiro. Da hora. Já receba de cara. Cara, ao mesmo... O sentimento que eu tenho, tipo... É nostálgico. Tipo, é um jogo novo, ok. Mas, mano, é nostálgico ao mesmo tempo, tá ligado? Errei. Fugitsu-san! Nossa, mano, defende muito. Pegou. Defendeu! De novo. Isso não é o máximo, tá, pessoal? É um golpe que você usa lá, ó, pra tirar a espada do oponente. Pô, é bom você ficar fazendo treinamento. Eu falei pra vocês, eu não joguei nenhuma vez o modo história. É a primeira vez. Mas eu fiquei bastante tempo ali brincando no treinamento, saca? Me ensina um monte de coisa, mano. Nossa! Não! Máximo! Não pega, velho! Ele deu, olha lá, não falei? Se vacila nisso, cara, é abraço. Ele luta tipo num teatro, né? Bora pra caramba. Mano, eu não consigo dar o máximo, velho. Eu vou apelar, porque senão, mano. Caramba! Eu achei que esse golpe me daria uma certa vantagem, mas matou o maluco, é muito forte. Caraca, mano, é muito forte, tá ligado? Caraca, fiquei impressionado. O cara tinha metade da vida, né? E foi embora. Foi embora. Nossa, que delícia de jogo, meu Deus do céu. Vambora. Vamos lá. São poucos os jogos de lutas que eu curto de verdade, galera. E esse aqui é um que eu acompanho há muito tempo, cara. Então, tipo, putz... Tava namorando ele, essa versão, né? Por muito tempo também. Vem, fiel. Vai tomar uma braba de cara, ó. Pô. Eu falo, mano. Aí. Pegou! Ah, não! Quando eu consigo fazer o máximo, cara... Morreu. Vacila não, fi. Que é samurai zero. Vacila não. Subiu! Pokesuzan, mano. Pokesuzan. Eita, bigorna. Pegou?
Isso aqui é bom, enquanto tiver a barrinha eu posso usar várias vezes. Foi. De novo. Apelão, apelão mesmo. Mano, mas cara chato. Tomei. Ficou apelando aí, Kalil, seu bobão. Ó, dá pra dar mais um ainda. Vai. Aê! Olha lá, tira a espada, ó. E a ideia é não deixar o cara pegar a espada de novo. Pegou. Eu quero pegar um. Tá vendo, ó? Os seus golpes, eles ficam amplificados quando você tá com a barrinha estourada. É isso mesmo. Quando você tá com a barrinha estourada, você pode usar aquele flash puff, que arranca, mano, tudo praticamente do cara. Ou você pode ficar brincando em estar utilizando os seus golpes padrão, que são, nesse caso, amplificados. Da hora. Kamui Kotan. Oi, eu fiquei feliz porque a gente ganhou o quê? Uns 4, 5 troféus? Só brincando aqui, deixa eu ter certeza, vai, pra não falar besteira. Aí, ó, quer ver? 4 troféus, mano. Já no primeiro gameplay, da hora. São 45 troféus. Certeza que vai ter coisa cabeluda pra caramba. Essa personagem, ela é zica. Ela é de DLC, a Hibiki. Sai, garotinha. Vou dar chance pra você não, que sei que você é problema. Ó, se eu estourar o bagulho, ó. Mandei. Abraço. Aprendendo. Aprendendo a ser ladrão no jogo. Massa. Oh, peraí. Ô, fia, vai devagar aí, caramba. Meu Deus, cara. Perfect não. Perfect não. Olha isso, cara. Não! Aê! Mano. Eu ainda tenho o especial. Mas e o medo, né, mano? Soltar especial e errar é abraço. Quer ver, ó? Pegou! Ah, não! Mano, será que no vídeo inteiro eu não vou conseguir fazer isso nenhuma vez, mano? Filha da mãe, cara. Boa! Boa! Tomei. Brabo. Brabo. Deu bom. Yes! Dodai, migoto ni kimattaro. Kontoki bagari wa jibun ni horeru ne. Saisho wa wazuka na eikyou de shika nakatta. Kore ga akiraka ni fushiden to ninshiki dekita koto. Sono kurai onnen wa saiyak to nari. Hinomoto zendo o kyusoku ni nomikonde itta. Caramba.
Kailyūjima, Hitsuji no Koku. Ilha. Ilha. Ilha deve ser o bagulho do Homaru. O cenário do Homaru, né? Que é na praia. Praia, ilha, sei lá. Que nesse jogo também tá bonito. É isso mesmo, a praia. Essa é a personagem nova, se eu não me engano. Parece que saiu de Monster Hunter a arma dela, né? Aomaru vs Dari Daga. Dari. Iza Jinjou ni Ippon me. Shoubu. Receba, garota. Pegou. Ah, mano, eu vou desistir, velho. Vou desistir de tentar dar golpe especial nesse jogo aqui. Ai! Boa. Morreu. Vai. Ah lá, defendeu, tá vendo? Como tem defesa? Cortar no meio. Foi. Cara, os campeonatos desse jogo, galera, dá um desespero. Dá um desespero. Porque às vezes acontece o que a gente já viu aqui, né? Tipo, você tá ali só aqui pra matar o cara. O cara me dá um especial ou um golpe, né, rápido como aquele que a gente deu aqui. E vai a vida inteira do maluco, mano. É desesperador ver os torneios. É desesperador. Pesquisem, assistam. E os caras são muito bons. Os caras são muito bons também. E uma coisa que a gente tem que tomar cuidado, pelo que eu entendi nesse jogo, é se você usar muito golpe forte, né? E o oponente defende, você fica com a guarda aberta. E aí se o cara tá com aquele puff, explodido lá, é, mano, é, você tá chamando o cara pra... Olha aí, ó. Domon no Yoshimi to wa ie, sonna sakki o mukerare chou na. Dotchi ga ue ka? Sorosoro shirokuro tsukeyou ze. Sem juro. Ozake, kisama o korosu. Aomaru. Aomaru. Não tem piedade de você, não. Iza Jinjou ni Ippon-me. Shoubu. Ó, o cara já começou. Ô, filha da mãe. Já começou assim, então. Ah, viu? Viu, galera? Como que fica a minha guarda aberta? Nossa. Pega! Pega! Ah, não, mano. Que mentira, velho. Que mentira. Esse vai dar trabalho. Esse vai dar trabalho, irmão. Aí, pô, finalmente um golpe forte consigo acertar nesse cara. Olha, olha a defesa desse maluco. Mano. Mano, eu vou ter que apelar, galera. Não vai ter como, não. Eu errei. Nossa, mano. Não tem mais nada, mano. Né?
Meu Deus, cara. Meu Deus, cara. Vai. A defesa do cara é sensacional. Isso, apela mesmo. Pô, tomei. Cara, não tem mais nada que fazer aqui. Yakuni Monara. Brabo. Brabo demais. Versus Kibagami Genjuro. Iza jinjou ni ippomme. Shoubu. Receba, já de começo já. Larga a mão de ser tonto. Peguei. Que delícia. Olha a vida do mané. Nossa, se der um perfect nele aqui, eu vou sair gritando. Se der um perfect nele aqui, eu vou sair gritando. Boa, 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 boa. Boneco chato, mano. Você é louco. Uriel caceta. Uriel caceta, irmão. Eu não vou gastar meu bagulho, mano, que eu vou deixar ele por último, tá ligado? Porque se der ruim, saca? Nossa, mano, guarda aberta é o pior. Aí. Pegou. Filho da mãe? Vai, morre. Tomei grande ainda. Carniça. Ô louco, não era pra ter cortado não, pô. Vai. Não, tomei. Olha, mano, a defesa dessa desgraceira, mano. Boa. Boa, Kalil. Boa. Nossa, mano. Nossa. Ah, galera, já era. Agora vai dar. Foi. Yes. Sugismundo. Nossa, velho. Pensa num cara carniça. Maluco. Mano, quem que é essa mulher, mano? É mulher isso aí. É um templo sendo construído. Que porra é essa? Será que isso aí é o boss? É, mano, isso aí pelo jeito é o boss. Shizuka Sennen Sakura. Isso aí deve ser o boss. Eu tava achando que é a Makuza, mas acho que não é, mas não é a Makuza não, cara. É boneco novo.
Aí, já ainda. Pô, verdade. Então não tem a Makusa no jogo, velho. Não tem a Makusa no jogo. Shizuka é o nome. Caraca, mano. Não tem a Makusa, velho. Ah, mas que nem a Makusa lá, ó. Não tem espada, tem alguma outra coisa lá. Ó, sai pra lá, ó. Opa! Ô, louco, mano. Bater na mulher pelada, velho. Que sacanagem. Ah, nessa... Oh, não. Consigo tirar a vida dela aqui assim. Olha lá, ó. Vai perdendo energia. Eu acho que é isso, mano. Já era. Que fraco. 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 Shizuka. Muito fraco. Deve ter segunda forma, não é possível que seja só isso. É, tem segunda forma, pô. Não é possível. Caraca, agora com certeza vai ser um demônio, tá ligado? Olha lá, ó, ó. Olha lá, mano. Tava muito fácil, né, a primeira, né? Tava na cara aqui. Opa, opa. E agora os meus danos causam muito pouco. Ou melhor, eu quase não causo dano. Tomei. Mas ainda assim, ok. Bem de boa. Nossa, o máximo não pega nela. Opa, opa, opa. Que é isso aí? Olô, opa. Tocou o tambor, chamou a macumbinha. Ah, já sei, já sei. Toma. Nossa, não faz nada, mano. Ah, mas tudo bem. Ainda assim, aparentemente é um boss fraco, mano. Tomei o combo dela. Dá pra vencer, mano. Dá pra vencer. Vamos lá. Para de tocar essa desgraça. Olha isso, mano. Ela toca os tamborzinhos, tá ligado? Tô vacilando. Ah,
Caceta, mano. Vai, aproveita, mano. Aproveita, aproveita, aproveita. Tem que aproveitar quando ela tá assim, ó. Vai, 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 vai. Mais um, mais um, mais um, mais um, mais um, mais um, mais um. Foi. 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 Morreu. Dois troféus de uma vez só. Três troféus. Caraca, velho. Oh. Oh, Shizuka. Ah, o que eu estou fazendo? Shizuka. Que bonita que ela é, velho. Obrigado. Shizu ya Shizu. Shizu no odamaki kurikaeshi. Mukashi o ima ni nasu yoshimo ga na. Bonito, cara. Aquilo ali devia ser o final padrão. E aqui é o do personagem. しずか御前が引き起こした災禍より数ヶ月、剣豪の噂話を耳にし、覇王丸はとある町を訪れた。後にこの出来事を語った町人曰く、彼の目の奥では尽きることのない闘志が炎のごとく燃え上がっていたという。 覇王丸の旅路は終わらない。 Ele é tipo um Ryu, né? Sempre à procura de desafio. Muito bom. Massa! Gostei, mano. E assim jogamos a nossa primeira história, né? O primeiro story mode de Samurai Shodown. Eu tô muito feliz. E ó, tem música! Caraca, bacana. Isso aqui vai dar um desmonetization, mas tudo bem. Galera, muito obrigado por terem curtido até aqui. E domingo que vem tem o próximo personagem, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu! We'll be right back.